Achou que eu tinha morrido, não foi? Estamos de volta. O que está fazendo, Peppa? Aprendendo a assobiar. Ah, estou vendo. Mamãe, consegue assobiar? Eu não sei. Eu nunca tentei. A senhora tem que praticar muito. Ah, sim! A senhora consegue assobiar porque é velha. Obrigada, Peppa. Ah, O que houve, Peppa? eu não consigo assobiar, mas todo mundo consegue. Não faz mal. Eu estou fazendo biscoitos. Você quer lamber a colher? Não, obrigada, mamãe. Em vez disso, eu posso ligar para a Suzy? Claro, Peppa. Olá, senhora Pig. Olá, senhora ovelha. Peppa pode falar com a Suzy, por favor? Olá, Suzy. Olá, Peppa. O que está fazendo? Estou aprendendo a assobiar, mas ainda não consegui. Parece difícil. É impossível, Suzy. Você consegue assobiar? Não. Ah, que bom! Quer dizer, é triste que não consiga assobiar. Mas é bom, porque eu não consigo também. O que é assobio, afinal? Você coloca os seus lábios juntos e sopra. Assim?